Vai, corre, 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 corre. Eu vou subir a escada bem devagarzinho. Não vou nem pular nem nada. Isso, vamos na calma, vamos na calma. Listo. Tem ninguém com pressa. Ai, eu tenho que pular aqui. Ah, pode pular. Ah, não tem problema. Ai. Isso, tem um pacote pra você. Pra mim, eu tô bem. Só vaza. Ah, então tá bom. Eu vou deixar ele o pacote aqui. Acho que isso conta como ele tá aceitado, né? Vamos falar pro cliente. Que é o guardinha. Dá mortal de novo. Ó, caralho. Gostei, gostei. Oh, meu Deus. Eu já vou direto lá pra aquele Junkie Hip. Isso. Eu acho que eu não vou ficar muito tempo focando nas secundárias mesmo não, viu? Eu vou tentar ir um pouquinho mais linear fazendo elas no lugar que eu já tiver mesmo, você falou. Uhum. É o que eu faço, geralmente. A menina daqui foi embora, né? Posso roubar a flor dela? Não posso, né? Ah, não pode. Aí tem um bichinho vindo em mim aqui. Guarda essa arma aí, parceiro. Aniversário, moleque, vai pra casa. Gente. Nossa, tem um bicho louco ali. Ah, não, são sombras. Achei que era um bicho diferente. Não. Ele tá pegando fogo, pô. O bicho tá queimando. Quem? Tem um bicho aqui queimando, saindo fumaça dele. Ué. Ó. Aí, ó. Ah, é que ele tá correndo. É. Caraca. Porque é muito bom. Nossa, ele corta um caminho insano aqui. Ele é muito bom. Ué. Agora, família. Tem que subir aqui. Não vai escalar em lugar nenhum. Tem uma escadinha. Tá uma escadinha aqui. Posso nadar? Não. É bom que não tem estamina aqui, né? Senão ia ser complicadinho. Não, estamina não.
da tua forma. Nossa, tem muita. Vai ter... O que, que vai rolar aqui, meu Deus? Ah, essa aqui é uns buff. Interessante. É, não adianta andar pegar isso agora. A gente vai nem ter quebrado as caixas, né? Porque quebrando automático. Mas é normal. Esse jogo, a ambientação desse jogo é muito doida, né? Depois que eu tô no passado, depois que eu tô no futuro. Sim, é meio depois eu não sei se eu tô no futuro destruído ou se eu tô no passado que tá virando futuro. Fica perdido. Vê daqui, a portinha. Ah, é aqui o objetivo, né? Ah, tinha um lugar pra salvar ali. Jacob, eu tô com fome. Eu sei, aguenta aí. É, a gente vai ter... Deve ter um pão velho aqui. Chegamos, chegamos. Opa. Bem-vindo. Hein, pode entrar. O que é esse lugar? Minha loja. Eu sou o melhor ferreiro dessas bandas aqui. Normalmente. É mesmo, a gente constrói coisas do ferro velho, né? Que a gente encontra aqui no Junk Heap. É, mas a gente tá com pouco suprimento ultimamente. Eles dizem que o Junk Heap costuma ser a base militar. Eu não sei se é verdade, mas tem bastante coisa boa. Não é o lugar mais seguro do mundo, mas tem que comer, né? Só vocês dois aqui? Nosso pai morreu quando Gideon, que é o irmão dele, né, acho, era muito jovem. E a mãe? Ela saiu, pegando suprimento. É, mas eu tenho certeza que ela vai voltar. Ela saiu por 7 dias. Quanto que ela tá voltando? 7 dias? Isso é muito tempo. Tá ficando difícil de achar... Ai, como é que é? Scrap é sucata, né? De sucata de qualidade. Ela provavelmente foi... mais a fundo lá no Junk Heap. Tô com fome, irmão. Então se você tiver os materiais... Eu consigo melhorar tuas armas. Quer dizer, se eu tiver os materiais, você consegue melhorar minha arma? Buguei. É, sim, mas lá dentro é perigoso pra caramba. Então, não tem problema não. Eu mesmo vou pegar. Você? Quer melhorar minha arma? Além disso, você precisa de mais coisa pra loja, né? Sim, eu preciso, mas... Então tá fechado. O que você precisa? Não, pra melhorar essa arma, eu vou precisar de titânio. É, 3 titânio alloy aí. A gente tem que derrotar uns robôs pra pegar perto da montanha pra conseguir esse titânio. Entendi. Tem um mapa complexo. Você talvez precise. E toma cuidado. Que lá é bem assustador. Tá, o mapa do Junk Heap. Beleza. Assim que eu gosto, entendeu? Porrada, vai rolar porrada. Basicamente. Rolar pancadaria generalizada. Depois do Hunting Guard, eu tô a fim de descontar o meu ódio. Eita, que é um ratinho. Pega o ratinho. O que eu ganho com isso? Ai, pegou. Ai, tadinho. Essa é uma porradinha. Ah, eu peguei ele na mão. Teoricamente ele tá bem. Eu só peguei o rabo dele, só. Mas tem vários... Ah, eu achei que tinha vários caminhos, mas é só aqui. Tem alguma coisa aqui. Deixa eu ver. Eita. Elevador. É, tipo um elevador isso aqui. Não dá pra entrar ainda não.
Esqueci. Ah, é o ratinho, vou deixar ali. Esses bichinhos aí. Eles vão te dando tipo uns itenzinhos mesmo, tipo rabinho de rato. Uns itens em bobinho. Quero ver o Junk Hip. Koko é ainda a mukashi no kikai ga ugoiteru nda ne. Noku tachi ni wa nani ga nanda ga sappari dakedo ne. Kyū sekai no haikyū ka. Sore o kikai tachi ga eien to mamotte iru wake da. Mezurashii sozai o motte sou da ne. Coisa aqui embaixo. Ah, o robôzão. Nossa. Nossa. A temática é diferenciada esse lugarzinho aqui, hein? O que é isso aqui? A porta tá quebrada, não vai abrir. Isso aqui. Opa. Eita. Ah, não parece estar funcionando. Vai ter que ligar tudo então. Tem que ligar o lugar. Pô, tá tudo quebrado aqui. Caramba, né? Forte, né? Sim, ele é. Uma caixona. Agora que eu parei pra perceber aqui. É Nimbers, né? É. Moleque de 12 anos. É isso. A marinha é morfina, entendeu? Oh. Ai. Vou dar um daninho interessante esse bichinho aqui, hein? Caramba. Sim, tá. Tá, acho que não tem mais nada. Vários caminhos. Tá, essa porta funciona. Ixi, aquele era o EVA, esse é o EVB. Tá. Ai. Oh, meu Deus do céu. Nossa, tem vários. Chegar perto não, cansei. Cansei de apanhar. Ai meu Deus. Nossa, tem vários bichos mesmo. Tem esse desenho fortinho. Beleza. Tem várias coisas aqui. Peguei a antena. Nossa, sai sangue dos bichos. Deixa um. Pois é, né, Globo? E tem duas entradas aqui. Essa aqui é a maior, deixa eu ver essa primeira. A porta quebrada aqui, nossa. É. Ai, ai. Beleza. Ai, vou focar a câmera nele.
Tá pegando várias. Acho que aqui é só isso mesmo. Porta quebrada. Agora é aqui. Duas portas. Ih, trancaram aí. Ah, tá. Tá. Duas portinhas, meu Deus. Vamos perder aqui, certeza, em algum momento. Nossa, mudaram até minha câmera agora pra tretar. Pois é, muito hora essas mudanças de câmera, Nossa! Eu sabia que eu não podia cair na explosão do bichinho. Cuidado! Caramba! Ó, peguei. Ah! Tá. Pegamos tudo que precisava. Não vou sair daqui nem fudendo ainda. Quero olhar mais. É só isso também? Acredito. Labirintos. Pô, mas acho que não tem mais nada pra fazer aqui mesmo. Aqui tá trancado, não tem o que fazer agora. Nossa, não vou nem tentar ler o que eles estão falando ali, porque não dá. Jogar e ver isso aí, não tem como não. Ele falou, se teleportar, você é o tipo de gente tão que tem que gosta de pular a parte de andar e tudo mais. Era um negocinho, sabe? E aí ele explicou que se tivesse poder teleportar, provavelmente ele ia meio que morrer. Eita.
desfragmentar a pessoa pra ela poder aparecer no local. Era um negócio assim, aí falou, ah, então se o flash for assim, é melhor andar mesmo. Era um negócio assim. Basicamente o jogo só tá tipo pensando o que você pensa, geralmente. Porque vocês estão querendo teleportar pro lugar, velho. E eles estão fazendo piadinhas, tipo isso. Só papinho, então, só papinho. É, só papinho. Até que foi tranquilo aqui, nessas partes, pelo menos, né? Faltou um monte de porta ainda. Pra falar com o doidão. Assim. Beleza, dá uma salvadinha. Parceiro, melhore minha arma imediatamente. Eu odeio ficar sozinho. Quero encontrar a mãe. Peguei os seus materiais. É, eu vou começar a trabalhar nessa arma. É, normalmente eu iria cobrar alguma coisa, mas essa aí vai sair na conta. Caraca, aí sim, dá pra forjar a arma. Bom, né? Interessante, dá pra ficar armando um materialzinho pra fazer as arminhas boas. Tá tudo bem aí que a criança tá querendo achar a mãe? Ah, desculpa, ele tá impaciente que... É, esperando que a mãe volte. A gente deveria ir procurar por ela. Ela vai voltar logo, só vamos esperar. Eu não quero esperar. Shiro... É, a gente vai acabar procurando a mãe perdida, né? Basicamente. Não, não, jamais, jamais. Eu já devo um favor pra vocês, que eu não... É, muito mais do que eu poderia pagar já. Não, tá tranquilo. Não, você não entende. A nossa mãe... Ela normalmente vai muito fundo nas montanhas. Você vai ter que usar o elevador. Então eu vou te dar o código de ativação. Ah, gostei, gostei. Muito obrigado, senhor. Tá, a gente tem que descer então no elevador. Os robôs são muito fortes. Opa, vamos ver. O que você tem na loja aí? O que é isso aqui? Ah, é tudo parte pra... Pra fazer coisa. Isso. Pô, mas como é que eu... Opa. Melhorar as armas. Forjar, vamos ver. Ué. Posso forjar nada? Nossa, nem tenho arminhas ainda pra fazer, cara. Só dá pra melhorar essa aqui. Eu preciso de 10 Triple Bolt. Eu tenho 1 e 2 Titanium Alloy. Triple Bolt, Titanium Alloy. Deixa eu falar com você. Vê que você tá vendendo. Não, fui no errado. Aí fica apertando o botão errado pra falar com ele. Certo, tudo certo. Ah, mas ele não tem o que eu preciso, só tem esse aqui, então eu não vou comprar nada ainda. Depois que eu voltar dessa missão, eu devo ter os itens. Com certeza. Salvar. Procurar a mãe alheia. É.
Ué, é lá dentro de novo, né? Aqui não? Lá dentro. Eu vou olhar aqui de novo. Tem nada. Droga, deve ser só depois mesmo. Ah, agora que eu entendi aquele elevador lá, pô. Agora fez todo sentido. Aquele B, A e B. E B, ai, sei lá. Tinha um A e B lá. Dois elevadores. Aham, é os elevadores de novo. Eu ia falar, já tinha falado, pô, ainda bem que os bichos não respawnam, mas eles respawnam sim. Acho que tinha um elevador aqui, né? Acho que o primeiro era aqui. É isso. B1. Agora o bagulho vai ficar louco. Ai, a musiquinha. Já tem um bicho aqui. Eu quero ver a cara dele, meu Deus, jogo. Ah, esse aqui ainda era de boa. Ai, ai. Ah, tá. Outra porta aqui que deve estar abrindo. Nossa. Ai. Nossa, nossa, calma. Calma, calma. Dá tempo, tempo, tempo. Tá brincando com o seu bozinho. É. Ah, vem uns combinhos aí. Ah, depois eu vou ter que ver todos esses combos aqui. Ai! Eu sempre esqueço do robô, mano. Mais uma daquelas salinhas de... Eita! Ué, vai ficar aí? Eita! Oh! Por que eu tenho que bater nele? Ah, tem sim. Tava só esperando. Tá, dá pra quebrar algumas barreiras com explosivo. Você quer explosivo? Explosivos, eles ficam... Ah, tá. Tem lugares aqui, aparentemente. Mas que lugar eles chamam? Vai mais pra lá. Ah, boa, boa. Beleza, beleza, isso mesmo. A porta aqui, puta, funciona. Não, mas não quero aqui não. Aqui primeiro. Ah, tá quebrando. Pô, tem uma ervinha. Nossa, tem muita porta aqui. Vai liberar depois. Tá. Meu Deus. Tá, então dá pra eu atirar enquanto eu... Ué. O cara falou que eu consigo mudar a direção, mas não tô conseguindo fazer nada. Ah, a direção do carrinho? Ai. Meu Deus do... Menino, vira. Direção do tiro, mano. É do carrinho, não. Mas, ué. Ah, tá. Mas eu tô usando... Ah, tá certo, tá certo. Eu que fiquei louco aqui, não. Mas eu também posso sair defendendo, né?
Vou tentar sair defendendo. É, não, não dá. Nossa, nossa. Meu Deus. Esqueci que eu podia acelerar mais o carrinho também. A mãe dele morreu, né, basicamente. Mas, né? Meu Deus, o cara... Engraçado. Tá quebrado? É, quebrado. Ah, tá bom. Tem mais uma. O jogo me matou por pena? O que que foi isso? Ai! Agora que eu vi que eu tô tomando dano. É... livro? Me ajuda, livro. Dash? Aham. Ué, eu tenho dash? Sabe o botão de rolar? Ele é um dash no ar? Faz isso no ar. Aham. Ah. Interessante. Ai. Nossa. Aê. Achei que não ia passar ainda. É assim mesmo. Fico olhando essas portas de jogo, tá me fazendo de bobo aqui. E agora em cutscenes. Me dá ervinha. Isso. Nossa, rola uma bossete louca aqui, caralho. Nossa, vai ser coisa de maluco isso aqui.